Mais uma vez, bem-vindos ao Estúdio Pro 21. Como já deu para ver na imagem, estamos com o Luna da Universal Audio e hoje vamos estar com o novo instrumento da UAD, o Electra 88. Como se pode ver, temos aqui o layout do keyboard, temos depois o layout dos pedais, o amplificador, quer ele seja o Fender, quer seja o próprio do Electra ou o Rotary, Waterfall ou a parte do estúdio, portanto, como podemos ver, compressão, modulação, reverb, delay, equalização, portanto, tudo isto entra no som do Electra 88. Vamos ver, portanto, o som só normal, portanto, sem nenhum preset atribuído. Se formos aqui à parte da amplificação, mal a gente escolha o amplificador, que toda a gente repara que isto é um Fender. Temos o stock ou o JFB 120. Podemos escolher o Rotary, Waterfall. No estúdio podemos depois escolher qualquer parte que a gente queira, portanto, modulação. E escolhemos aqui a modulação. Ou o delay. Portanto, só daqui o som já é fantástico. E, obviamente, temos os presets. Portanto, temos aqui bastantes presets à escolha. Vamos começar pelo primeiro e vamos ver como é que isto vai soar. O Electra 88. Vamos tirar isto agora daqui do caminho. Escutar aqui o passo a passo. E vamos ver como é que isto agora soa com os presets criados pela Universal Audio. Vamos ver isto. Extremamente expressivo. Vamos ver mais alguns presets. Fantástico o som retirado deste Electra. Vamos ver mais outros.
Vamos ver aqui mais alguns presets mais cá para baixo, não vamos ter tempo para estar a ver tudo. Vamos ver aqui este pad. Excelente, simplesmente excelente. Ah, vamos ver aqui mais um ou outro. Tanto este é o primeiro tanto teclado da UAD que é como o Shape, portanto, este já tem quase 9 gigas de tamanho, portanto, utiliza bastantes samples e nota-se na qualidade do som e, obviamente, os efeitos são os da Universal Audio e simplesmente fica soberbo. Vamos ver mais um som. Vocês estão aqui a ouvir o barulho das teclas, visto que eu tenho um micro como estou a falar por cima das teclas, mas portanto isso não faz parte do som do Electro 88. Portanto, é eu a tocar nas teclas, ouve-se, portanto, mas não é o Electro. Portanto, quero que fique bem assente. Mais uma vez, eu também não sou teclista, portanto, desculpem lá se isto não fica assim muito bem tocado. Se assim soa bem, imaginem por um teclista a sério. Vamos ver agora como é que fica com este som. Como já devem ter-se percebido aqui em cima, os pedais mudaram. Portanto, temos aqui o Echo. Portanto, nós podemos, obviamente, como aqui se vê, podemos escolher os vários pedais à nossa disposição e depois pôr como a gente melhor achar que fica bem para o som. Por enquanto estamos só a ver presets e só nos presets eu estou a ficar muito contente com a incrível samplagem que foi usada neste Electro 88. Vamos ver só mais alguns sons, visto que se estivermos aqui a ver isto tudo, temos aqui horas. Temos aqui um Filthy Funk, ver como é que isto soa. O teclado é excelente, portanto, eu tenho estado aqui a experimentar várias maneiras de tocar, portanto, mais suave ou mais forte. E, portanto, a resposta é imediata. Vamos ver aqui só mais um Fresh Swiss Spring e nota-se logo que o amplificador agora é o
Fender, os pedais também mudaram e o estúdio também tem o Spring Verb e o compressor. Vamos ver como é que isto vai soar. Fantástico, até próprio som da sala se consegue ouvir neste plugin. Portanto, eu sei que isto é só assim uma coisa por alto, mostramos só por alto aquilo que pode ser feito com este Electro 88, com os pedais, com os amplificadores e o estúdio e o próprio som do teclado. E a única palavra que temos é muito bom, mais uma vez, Universal Audio a dar-nos um brilhante teclado. Este é nativo, portanto, não é necessário nós termos um Apollo, portanto, isto funciona em qualquer DAW, com qualquer placa de áudio, uh, e só não tem a standalone, atenção, como toda a gente sabe, os plugins da OAD não têm a standalone. Portanto, mas funciona no Logic, no Luna, Cubase, Pro Tools, aquilo que vocês no Studio One, tudo o que vocês usarem, isto funciona com plugin A1, VST, VST3 e AAX, e não é necessário nós termos o Apollo, temos sim é que ter isto comprado em nativo, como toda a gente sabe, os plugins da UAD só funcionam de duas formas, ou o AD2 com um Apollo ou em nativo, e podemos usar com qualquer placa de áudio ou DAW. Por isso, aqui este Electro 88, além de versátil, é extremamente fácil de usar em qualquer situação que nós queiramos. Espero que tenham gostado deste pequeno pedacinho, que gostem deste novo Electro 88. Nós estamos a adorar e de certeza absoluta que vai brevemente entrar nas novas produções de áudios que vamos ter a caminho. Até à próxima.